Olá, estamos mais uma vez para dar continuidade ao áudio da Constituição da República Federativa do Brasil. Hoje temos o título 1º dos princípios fundamentais. Artigo 1º. A República Federativa do Brasil, formada pela União Indissolúvel dos Estados e Municípios e do Distrito Federal, constitui-se em Estado Democrático de Direito e tem como fundamentos: 1º. A soberania. 2º. A cidadania. 3º. A dignidade da pessoa humana. 4º. Os poderes sociais, os valores sociais do trabalho e da livre iniciativa. 5º. O pluralismo político. Parágrafo único. Todo poder emana do povo, que o exerce por meio de representantes eleitos ou diretamente nos termos desta Constituição. Artigo 2º. São poderes da União, independentes e harmônicos entre si: o Legislativo, o Executivo e o Judiciário. Artigo 3º. Constitui objetivos fundamentais da República Federativa do Brasil. 1º. Construir uma sociedade livre, justa e solidária. 2º. Garantir o desenvolvimento nacional. 3º. Erradicar a pobreza e a marginalização e reduzir as desigualdades sociais e regionais. 4º. Promover o bem de todos, sem preconceitos de origem, raça, sexo, cor, idade e quaisquer outras formas de discriminação. Artigo 4º. A República Federativa do Brasil rege-se nas suas relações internacionais pelos seguintes princípios: 1º. Independência nacional. 2º. Prevalência dos direitos humanos. 3º. A autodeterminação dos povos. 4º. Não intervenção. 5º. Igualdade entre os Estados. 6º. Defesa da paz. 7º. Solução pacífica dos conflitos. 8º. Repúdio ao terrorismo e ao racismo. 9º. Cooperação entre os povos para o progresso da humanidade. 10º. Concessão de asilo político. Parágrafo único. A República Federativa do Brasil buscará a integração econômica, política, social e cultural dos povos da América Latina, visando a formação de uma comunidade latino-americana de nações. Grato, continue a gostar de nosso canal e a se inscrever em nosso canal. Até a próxima!